Fiscais da Prefeitura de Londrina e membros do Conselho Municipal de Paz visitaram lojas da zona norte da cidade. Eles verificaram se essas empresas estão cumprindo a lei que impede a venda de armas de brinquedo. Fiscais da Prefeitura visitaram lojas e este supermercado na região norte da cidade. O objetivo é verificar se a lei municipal que proíbe a venda de armas é cumprida. O estabelecimento que comercializa este tipo de produto recebe uma advertência por escrito. Os reincidentes podem ser multados e até mesmo perder a autorização de funcionamento. Mas nos 7 anos em que a lei está em vigor, nenhuma loja foi fechada por causa disso. Tanto é que não está chegando a autuação, né, de um salário mínimo, nem de cassação. Todos estão conscientes da lei, eles estão atendendo da melhor maneira possível. Membros do Conselho Municipal de Cultura de Paz acompanharam o trabalho dos fiscais e deram orientações para lojistas e pessoas que faziam compras no local. A nossa campanha é assim: arma não é brinquedo. Então nós não vamos falar para as crianças, brinque com armas. Porque quando ela for brincar um amiguinho com o outro, ela vai brincar de matar o outro. Então nós não queremos incentivar. Isso é a cultura da violência. Nós queremos promover a cultura da paz. Fiscalização aprovada por alguns consumidores. Eu tenho um filho de 9 anos, ele nunca teve arma de brinquedo. Eu não concordo. Tem muito pai que é, assim, desinformado, ou não pega muito no pé das crianças. Portanto, sendo proibido, eu acho que tem tudo a ver. 7-2. Uma loja foi multada ontem por descumprir a lei que proíbe a venda de armas de brinquedo. Outros estabelecimentos tiveram que retirar o produto das prateleiras. Integrantes do COMPAS, o Conselho Municipal de Cultura de Paz, da ONG Paseando, da Câmara de Vereadores e um fiscal da Prefeitura percorreram o centro da cidade. O alvo, armas de brinquedo, que tem venda proibida em Londrina. A lei que vai completar 8 anos em outubro já é bastante rigorosa. Da primeira vez, o comerciante é apenas advertido. Na segunda, recebe uma multa no valor de um salário mínimo. Na terceira, tem a suspensão das atividades por 30 dias. Já da quarta vez, é a cassação definitiva do alvará. Sandra Graça, que é uma das autoras da lei, quer propor uma alteração. A ideia é criar um selo para o comércio. A obrigatoriedade do lojista afixar um selo dizendo: não comercializamos armas de brinquedo, lei número tal. Por que que nós vamos incluir isso? Para contribuir com a divulgação maior dessa legislação, fazendo com que o cidadão possa ser multiplicador dessa lei e também adote a postura de não comprar o brinquedo. A fiscalização comprovou que o comércio vem merecendo. A maioria das lojas visitadas não tinha armas de brinquedo à venda, mas elas estavam à mostra em outras, como nessa loja de departamentos que já tinha sido notificada em novembro do ano passado. Desta vez foi multa mesmo. Nesta outra loja, o problema foi as pistolas d'água. Também foram encontrados outros brinquedos com formato de revólver. O gerente pediu a retirada dos produtos irregulares das prateleiras. Não sabia que a pistolinha de água, jato d'água, tinha que tirar. Uhum. Tanto é que eu me informei na prefeitura que não haveria necessidade. Uhum. Agora, como tem que tirar, nós vamos tirar. O fiscal do município disse que a lei é, sim, bastante clara. Lançou água, bebeu suco, não pode, é proibido. No município de Londrina é proibido. O COMPAS quer agora que a proibição da venda de armas de brinquedo seja estendida para todo o país. Já estamos em contato com a rede Desarma Brasil, na qual pertencemos, com o Congresso Federal, para que a gente faça uma lei que proíba a fabricação, a importação e a venda de armas de brinquedo. E Londrina tem servido de inspiração. Quando mostramos aqui as reportagens, que fomos nas lojas, que tem a lei, isso incentivou, né, a rede a trabalhar por essa ideia da lei. E a maioria dos consumidores concorda. Eu não gosto de arma nem de brinquedo, nem de jeito nenhum. Tinha tirado as novelas também, né? Não é só tirar o brinquedo das crianças, porque as crianças vêem dar tiro na televisão, quer aprender também. Porque eu tenho um neto pequenininho. Ele vê atirando lá, ele também quer atirar. 7:05. Eu acredito que existem vários fatores que levam uma criança a ter gosto pela arma de fogo e no futuro utilizar ela para o mal. Não acho que a arma de brinquedo, essa daí que joga água, seja fator predominante nessa decisão pelo caminho do mal. Existem muitas outras coisas mais importantes a serem combatidas. Agora, tudo que leva, direta ou indiretamente,
em pequena ou grande proporção, à violência, tem que ser combatido sim. É difícil formar uma opinião sobre isso, né? Um tanto quanto radical essa lei, é verdade. Tanto quanto radical. Mas eu acredito que vai um pouco do pai de escolher ou não os brinquedos que o filho pode ou não brincar. E a comercialização de armas de brinquedos? Você sabia que ela é proibida? O Conselho Municipal de Paz e a Prefeitura de Londrina realizaram uma fiscalização no comércio da cidade para verificar se as lojas estão ou não cumprindo uma lei municipal. Acompanhe. Lorena é dona de uma loja de brinquedos. Diversas opções de produtos são oferecidas aos clientes. Menos arma. Às vezes, aqueles crianças de rua vinham comprar essas arminhas de bolinha. Uma fiscalização para que outros comerciantes pensem assim está sendo feita em Londrina. A campanha realizada pelo Conselho Municipal da Paz e a Prefeitura da cidade visitou alguns estabelecimentos comerciais. O primeiro dia da campanha teve bons resultados. Teve duas situações, né? Já na fase de um salário mínimo, a prefeitura fez sim, e aí essas lojas então foram multadas. Mas mesmo essas lojas que foram multadas, a intenção agora é que eles também façam adesão junto com os outros lojistas. A ideia da fiscalização é garantir o cumprimento de uma lei municipal criada em 2003 que proíbe a venda de armas de brinquedo na cidade. A lei inédita no país estabelece multa e até a cassação do alvará do estabelecimento, caso a legislação não seja cumprida. Se teimar, continuar vendendo, o alvará é suspenso por 30 dias. E se teimar, a cassação do alvará. Lembrando que existe uma lei nacional, né, chamado Estatuto do Desarmamento, que proíbe a comercialização de armas de brinquedo. E por que esta proibição? Para não incentivar a sociedade, as crianças, a usarem armas. Para não se ter isso como uma coisa normal. Né? Os perigos que gera a utilização de uma arma, então a criança estaria, em tese, protegida ou impedida de achar que isso é normal.